Esse aqui é Edmundo, goleirão aqui do time do Pato Branco. É, ele me disse aqui, né, em off, que só levou 2 gols, só que o time não ganhou nenhuma ainda. Conta essa história, como é que foi? Não, primeiro jogo perdemos 2-1, tava machucado, não pude jogar o segundo. Estamos voltando pro terceiro jogo agora aí. E a homenagem é pro filhão que vai nascer então? Opa, com certeza, esse aí é pro garotão que tá chegando em julho aí. Opa, como vai é que a homenagem? Como vai ser o nome do piazão? Essa aí é só ler aí atrás. Ah, o Enzo aí, ó. Então o goleiro está homenageando aqui o filho Enzo, aqui o campeonato aqui do, no Clube Olímpico. Beleza? Bom, os artilheiros do campeonato estão trazendo um copo aqui para nós, ó. Aí, ó. Sangue bom. Valeu, artilheiro. Olha o gás, André, olha o gás. Ui. Caraca, rapaz! Porra, que falha! Cabelo! Bateu num, bateu no outro, não vai falhar, mano. O cabelo foi pra cima e empata o jogo aqui, jacarezinho 1, empata o jogo aqui, também. Mas onde eu tava andando, a churrasqueira. Ah, o lugar, a churrasqueira? Ah! Ô, Rony Galeca! Pô, Drogba! Olha, rapaz, Drogba veio pro Brasil e fez um gol. Aí você vai pros melhores, os melhores lances ainda. Sportlitoral.com.br. Com o jacarezinho. Mas tá levando aqui sua terceira derrota. Olha o contra-ataque, o Rara bateu. Sport Litoral, somos todos caiçara. Os dois times na lanterna. Sem nenhum ponto, mas agora está somando 2 pontos o Pato Branco, vencendo o jogo aqui no primeiro, no segundo tempo por 2-1. Ah, o mais rápido um pouquinho ali. Né? Puta merda, quase ponto. Eu tô sempre aí. Aí, ó. Olha lá. Olha lá. Marcelo. Ei. Eu tô falando com o artilheiro, mas eu não vi nenhum gol ainda, pô. Tá levando os dele. Só por causa da careca. A compensação, tem medo dele. Porque ele bate. Se colocar, porque eu gosto de tartaruga ninja. Drogba faz o segundo dele. O terceiro do Pato Branco. Olha só o artilheiro do jogo. E ele vai abraçar Alessandro, que deu toque. Aê. Um verde escuro, um azul, sei lá. Golaço do Rafael. Que golaço. Aí, ó. Rafael, o time do Jacarezinho diminui aqui, no Clube Olímpico. Vou entrevistar aqui o artilheiro do jogo. Dolé, 2 golaços aí, Dolé. Estão te chamando ali de Jolé. Diz que você veio da Costa do Marfim. É verdade isso, Dolé? Na verdade. Valeu. Na verdade, o nosso time dá de parabéns, na verdade. Não precisava dessa vitória. Agradecer a Ale, né? Ele produz assistência aí. Certo? E aproveitando o lance, né? A merecia essa vitória de hoje também, né? A gente vem jogando bem, acontece que eu digo assim, não adianta jogar bem e não ganhar, né? O que vale assim, ó, é a luta, ganhar sofrido, mas ganhar o jogo. Valeu, valeu. Parabéns. Saindo da lanterna, e aí, saindo da lanterna agora, primeira vitória, Alessandro? Graças a Deus, jogamos bem os 2 primeiros jogos, infelizmente a vitória não veio, mas hoje com muita determinação nós conseguimos vencer o jogo. Consegue chegar entre os 4 ainda, será não? Conseguiremos, com certeza, ainda vamos incomodar. Valeu, valeu, parabéns pela vitória. Obrigado, tchau, tchau. Eu tô no Eja, no Vital. Mas agora eu não fui procurar homem nenhuma, porque, pô, eu tô cansada já, tipo, não, daí você já combina um negocinho, entendeu? Uhum, é uma boa ideia. Vai numa pizzaria, algum lugar, porque eu tive. Gol de quem? Dário? Foi pra quem o gol? O Cris, meu Deus! Nunca fez gol nenhum. Gol do Galo. Ó, peraí. Vamos, caralho, vamos, porra! Tá com sono, porra! Vamos, caralho! Vai, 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 Galo! Vira, vira! Vira, Galo!
cara! Ah! Vinícius, Vinícius! Ah! Tava na eleição. É, qualquer um. Qualquer um podia reclamar. Qualquer um podia reclamar. Falta um minuto e pouquinho. Valdinei.